Fala galera, aqui é o Clipsan. Tô aqui mais uma vez na PME para conversar um pouco dessa vez com vocês. Vou mostrar um projeto aberto meu que até então eu nunca tinha mostrado para ninguém. É um projeto que eu venho trabalhando nos últimos dias, né? É um projeto que eu tô construindo aí para futuros releases. E eu vou fazer uma pequena caminhada em cima dele, né? Eu vou mostrar o grupo de kickbase, bateria, synths, atmosferas, dar algumas dicas rápidas para quem tem algumas dúvidas fundamentais com relação a kickbase, bateria, dúvidas que, vamos dizer assim, todos os produtores que estão na caminhada aí têm dúvida, têm elas inerentemente, né? Arranjo, principalmente, eu vou mostrar aqui algumas técnicas. E é isso, espero que vocês gostem do vídeo. E lembrando para todo mundo aí que tem interesse em estudar comigo, né? As vagas da Masterclass ainda estão abertas, né? Da pré-matrícula, onde tu recebe as aulas em tempo real, semanalmente, né? Vão ser aí mais de 20 horas de conteúdo exclusivo, onde eu nunca abri para ninguém esse tipo de conteúdo, tá agora, né, na Masterclass, que eu passo aí desde criação do conceito, no processo criativo, até a mix, né? Vou mostrar projetos abertos, todo o meu processo de kickbase e etc, né? Então é isso. O link está na descrição do vídeo. Espero que você que já tem adquirido esteja gostando das aulas, né? E para ti que ainda não adquiriu, sinta-se convidado. Então é isso. Um abraço para todo mundo. Não deixa de seguir o canal aqui da PME, o meu canal também lá no YouTube, Clipsan, redes sociais ali, Instagram e etc. Estou sempre aberto para conversar com todo mundo que tem interesse em saber mais sobre produção musical. Então, sem mais delongas, vamos lá para o vídeo. Então, galera, vamos começar a dar uma olhada nesse projeto aqui, que, como eu falei, é um projeto que eu tenho trabalhando alguns dias, né? E ele é bem emblemático, assim, porque mostra, vamos dizer, algumas coisas que eu utilizo principalmente em sound design, arranjo, né? E como pensar minha música. Majoritariamente, eu vou caminhar um pouco em cima dele aqui para mostrar para vocês algumas dicas rápidas, né? De como eu trabalho nos meus projetos pessoais. E aí depois a gente vai conversando um pouco a respeito dessas dicas, né? Primeira coisa delas aqui é a divisão de grupos, né? Eu tenho kickbase, hats, percussões, synths, atmosferas, melodias e vocais. Aqui estão uns áudios fora, assim, que eu criei, mas não coloquei dentro dos grupos, né? Eu geralmente vou criando e depois vou colocando para dentro dos grupos. Aqui, de kickbase, né, majoritariamente, eu tenho um kick que eu geralmente gosto de utilizar as minhas músicas aqui, que é o que eu utilizo na maioria delas. Esse é o kick, né? Depois aqui eu tenho um kick ba um bass, né? Que eu fiz ele naquele hack, né? Que eu mostrei numa outra aula aqui no, no, na PME. Inclusive, na minha masterclass ali, eu mostro três tipos de bass, né? Para quem tem interesse, eu mostro esse hack aqui. Mostra também o Glide Bass, que é esse que está embaixo aqui. E mostra também num outro VST do Reactor. Então, esse é o Bass, ó. E os dois juntos aqui. É um kick bass um pouco mais deep, assim, né? Que ele já está em áudio, como vocês podem ver ali. Então, vamos botar uma parte aqui, por exemplo, do kick bass no segundo lugar aqui, vamos dizer, que é um outro bass que eu fiz desse aqui exclusivamente, que ele já é um glide bass, ó. Então, como vocês podem ver, tem duas diferenças ali. Aqui foi mais uma edição de áudio mesmo que eu fiz. Coloquei um tones aqui nesse áudio. Dei um time stretch nesse bass. E depois, a partir do tones, eu fiz uma automação de pitch, né? Ele já está passando para áudio aqui, então não tem como ver. Então, como vocês podem ver, eu fiz uma manipulação de áudio no meu próprio bass aqui. Então, se vocês têm algum bass que estão utilizando e querem mudar alguma maneira dele, também dá para fazer na manipulação de áudio. Então é uma coisa muito simples de fazer, eficiente, que tu consegue atingir um resultado muito muito prático, né? Isso tem que ter um domínio também dos warp modes do Ableton aqui, que é uma coisa bem importante.
Isso, inclusive, eu tenho uma parte da Masterclass que vai ser dedicada somente a eles aqui, né? Então é bem interessante sempre ter um conhecimento a respeito desse Warp Modes, que são uma coisa intrínseca do Ableton mesmo aqui, né? Depois, na parte de percussões aqui, como vocês podem ver, a minha bateria, ela tá... Essa... Opa! Das hats aqui. Como vocês podem ver, eu carrego bastante layer de bateria, né? Eu tenho aqui dois impacts. Depois eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 canais de bateria. Aqui ele já, a bateria está mais clean. Mas reparem que aos poucos ela vai progredindo de forma sutil, como eu falei pelo Warp Mode aqui, né? Ela vai progredindo dessa forma. Então é uma coisa, como eu falei, né? A edição de áudio, ela é sempre fundamental para tu trabalhar a tua música quando tu não tem muitos recursos. Então a edição de áudio, ela vai te permitir utilizar recursos de forma com processamento simples e de forma muito eficiente. Por isso que, inclusive, na Masterclass, né, que eu e o Julieta a gente lançou, é muito, eu bato muito nessa tecla da edição de áudio. Para quem está acompanhando também as aulas da mentoria, que são as aulas da Masterclass, vocês vão ver que a edição de áudio está sempre presente na minha música. Agora, quando a gente chegar no sound design aqui, eu vou mostrar o porquê disso, né? Porque ela é um processo final do meu sound design, vamos dizer assim, né? Aqui, só para concluir a bateria, né? Tem close, tem open hat, tem shaker, tem tudo que vai fazer com que a bateria ela esteja preenchida. Por que disso, né? Porque eu já falei outras vezes, a bateria é o que comanda a intensidade e energia da música aqui, ó. Aqui também. Então repare que são baterias simples, mas muito eficientes quando elas tocadas juntas, ó. Elas preenchem muito, né? O que eu preciso. Depois, na parte de percussões aqui, como vocês podem ver, eu tenho bastante layer. Aqui eu adiciono mais um layer ainda. Aqui mais layer. E aí, junto com o canal de head, fica bem legal. Então, bateria, essa é a dica, né? Ela vai sempre ter e vai sustentar a densidade e a energia da tua música. Então, cuidado. Às vezes tu acha que precisa colocar muito mais synth, mas na verdade, às vezes falta bateria. Sempre tentar achar esse equilíbrio, né? Aqui no sound design, que basicamente é a parte de síntese, como vocês podem ver, aqui tem muito picote assim, né? Que são de fontes de áudio. Como assim? São áudios grandes que eu vou lá e picoto eles, né? De uma forma rápida, assim. Então, retomando, né? A adição de áudio está sempre presente no meu sound design. Eu criei eles majoritariamente aqui no Wavetable, Omnisphere, Reason, né? São VSTs que eu uso bastante. Que na Masterclass, né, a gente destrincha muito esses VSTs, a gente vai usar eles de forma incessante. E aí, quando a gente tá com a síntese completa, eu passo para edição de áudio. E reparem que fica muito mais interessante. Depois vai progredindo mais aqui. Depois
Pois aqui tem um outro tipo, né? Reparem que elas são sempre bem sequenciadas, mas o que muda é que a bateria vai estar sempre progredindo em cima delas, né? Ó. Então tem uma coisa aí que não é o colocar mais elementos sempre, né? Mas é sempre achar o equilíbrio entre o teu arranjo, entre a bateria e os demais synths aqui, vamos dizer, né? Então, como vocês podem ver, né? É muita criação aqui no, nos timbres, né? Por exemplo, eu tenho aqui um wavetable. Inclusive, eu tenho esse hack aqui, né? Que os alunos da mentoria receberam já. E na Masterclass, especificamente, que são as aulas dessa mentoria gravadas, a gente tem um grande número do tempo do conteúdo dedicado ao sound design, né? E principalmente sound design mais edição de áudio, para ter aquele toque final, assim. Então a qualidade, vamos dizer, de tirar o sound design, ela está sempre na criação, né? Óbvio, na síntese. Tu conseguir esticar ao máximo a tua síntese, assim. E aí depois, esticar, que eu digo, usar a plataforma de uma maneira muito incessante, assim. E depois lapidar com a edição de áudio. Warp modes, reverse, plugins, tudo isso. A gente vai adicionando coisas que vai fazendo com que o nosso timbre esteja criando uma identidade própria e com uma qualidade mais avançada, vamos dizer assim, né? Essa é a grande questão. Então, na Masterclass, a gente dedica muito tempo relacionado a isso, justamente para quem está ali atingir um resultado que seja de acordo com a sua identidade, mas mais do que isso, um resultado pro, né? Um resultado que tenha eficiência na sua música, assim. Depois aqui, a gente vai ter as atmosferas, né? Que são fundamentais e cruciais para mim. Vocês podem ver aqui, tem bastante. Também. Aqui. Por que elas são tão importantes, né? Pra quem já viu as primeiras aulas da Masterclass, sabe que eu começo sempre por elas aqui. E elas que dão o tom do conceito que eu preciso da minha música. Isso eu destrincho muito nas primeiras três aulas da Masterclass, né? Então eu começo a minha atmosfera porque ela vai dar a estética e o cenário que eu preciso da minha música. Então as atmosferas, elas têm um papel crucial na minha concepção de criação da música, né? Na criação num cenário e de uma atmosfera geral para minha música. Então, quem já está acompanhando a Masterclass sabe que é na atmosfera que eu acho, vamos dizer, a coloração da minha música, o tom da minha música, a nota, é tudo ela que dita o resto dos elementos que vão vir a seguir, né? Porque ela representa o conceito geral que eu crio na minha música. Então, reparem, se eu tenho aqui, vamos colocar só os synths. Então, de forma harmoniosa, tocando com a atmosfera. Reparem que a música vai crescendo conforme a atmosfera vai crescendo, né? Isso é fundamental. Depois aqui, eu tenho as minhas melodias, né? Que eu tenho essa primeira. Criada a partir do Wavetable.
Depois eu tenho o layer da melodia. Com a atmosfera. Depois, na segunda cena da música, que eu também trabalho um método de cenas do arranjo, né, que eu destrincho bastante na masterclass, mas basicamente são momentos diferentes e vai ter desenvolvimentos diferentes, mas sempre com protagonistas e elas se conversando entre si, né? Tem algumas coisas que eu coloco que faz com que o arranjo fique coerente entre as cenas, né? Cada cena do arranjo representa uma parte de energeticamente diferente, mas ainda assim dentro da mesma história, né? Que é fundamental. Depois, nas melodias, eu tenho essa aqui. Depois eu tenho essa aqui, que eu já vou dizer de onde é que veio as notas. Essas notas vieram basicamente desse sample aqui, ó, que eu tava fazendo uma experimentação com ele. São só duas notas dele, reparem. E ele só dá um ritmo para acompanhar a melodia. Aqui é um sound design simples e eficiente, né? Que a gente coloca junto com um layer, que fica uma coisa bem interessante. E depois tem essa melodia aqui, ó. E depois, por último aqui, pulando essa parte, a gente tem alguns timbres que eu tirei aqui, por exemplo. E esses timbres aqui é o que deixam a característica da música com uma identidade e mais com qualidade, assim, né? Então, por isso que eu sempre friso, o sound design ele tem que ser eficiente e depois a edição de áudio ela lapida esse sound design, né? Então é uma coisa que eu prezo bastante e tento passar muito isso para os meus alunos, principalmente na masterclass ali, né, e na mentoria. Para que desmistificar um pouco essa questão do sound design ter muito processamento e ter muitas coisas que às vezes a gente não consegue ter por falta de recurso. Quando na verdade o próprio a plataforma Ableton Live nos dá muito recurso para criar isso. O importante é a gente saber dominar essas partes, né? Dominar essas ferramentas para a gente atingir a qualidade que a gente gostaria, né? Aqui tem outro sample. Ó, reparei aqui uma melodia que ela parece complexa de ser feita, mas não tem mais nenhum processamento dela, só um reverb, né? Então é uma coisa simples, fácil e que tem muita eficiência, deixa com uma qualidade muito legal a tua música, né? E aqui um outro sample. E tocada isso com sound design aqui, ó. Vou colocar esse synth só com a parte de synth. Aqui também.
Então, como vocês podem ver aqui, o meu método de criação, ele é ultra prático, né? Ele tem uma eficiência que ela é rápida e que ele desmistifica todos esses processos que às vezes a gente cria na nossa cabeça de que é muito difícil criar um sound design, de que chegar numa qualidade própria tu precisa ter tal plugin, tal recurso, alguma coisa assim. O que eu prezo sempre é pela uma coisa simples na música, mas que tenha uma qualidade muito avançada, vamos dizer assim, de chegar numa qualidade avançada, para que assim eu consiga ter um domínio e um controle fácil das minhas ferramentas e depois, com a edição de áudio, ter o controle máximo desse som, fazer o que eu quiser com ele. Na Masterclass, então, eu tenho todo esse processo aqui completo, né? Tanto sound design, kick bass, bateria, as atmosferas, todo o processo criativo, criação de conceito, muita edição de áudio, toda a parte de fundamentos da música, arranjo, sound design, tudo isso que faz com que tua música tenha uma característica pró para chegar numa qualidade onde tu vai ter, ao final desse processo, né, que tá quase chegando na música aqui, uma satisfação maior com o que tu tá criando, né? Não te frustrar e nem te perder na música no meio, né, ao longo do arranjo, que é uma coisa que acontece bastante. A gente começar uma música e ir para um outro lado e às vezes deletar ela. Quando tu tem algumas coisas específicas, né, como melodia, um synth protagonista, uma atmosfera, um conceito bem desenvolvido, e chegar nesse conceito, né, e não te desviar dele, faz com que tua música tenha coerência, qualidade e muita identidade, vamos dizer assim, né? Então, espero que vocês tenham gostado desse rápido tutorial aqui. A Masterclass ainda está sendo vendida, né? As últimas vagas estão ainda disponíveis, são 100 vagas, que agora, nesse momento, estão com 40% de desconto. Restam ainda poucas vagas, na verdade, para completar essas pré-matrículas de 100 vagas, né? E esses alunos estão recebendo em tempo real essas aulas. E eu tenho feito assim, aulas de 3 horas para os alunos da mentoria, que depois vai para o pessoal da Masterclass, né? Um conteúdo completo em todo o processo criativo. Além de eu mostrar projetos como esse na mentoria, ao longo do tempo, eu estou mostrando outros projetos que até então eu nunca tinha aberto, né, ao público. Então está um conteúdo totalmente completo para que todas essas questões que eu falei de desmistificação estejam cada vez mais claras para quem está começando a sua jornada na produção musical. Então é isso, espero que tenham gostado. A gente vai se falando e não deixem aí de seguir o canal aqui da PME, o meu canal também, Clipsan. Estou disponível no Instagram também para quem quiser conversar comigo. Masterclass Clipsan está ainda nas suas últimas vagas. E quem tiver interesse, é só clicar no link aqui na descrição do vídeo e adquirir a sua. Grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.